mais um vídeo aqui. Que dia é hoje mesmo? Terça? É terça, né? É, terça-feira, dia 24. Vim no caminhão que dá uma funcionada aqui, ver se tá tudo certo. Ar-condicionado funcionando. Já coloquei os negócios que faltavam ali. Só vim funcionar rapidinho mesmo aqui. Ele tá ligado a tomada pra bateria não descarregar, né? Eu vou deixar um pouco aberto. Eu vou deixar aberto os vidros traseiros lá. E esses vidros da lateral que tinha um pouquinho aberto. Tá eu e o Daniel aqui, ó. Fala, oi galera! Fala, oi galera! Ué. Fala, filho! Aí. Fala, galera! Claro que sabe, fala, oi galera! Então fala, what's up everyone? What's up, everybody? I don't know how to do that too. Tá com vergonha? Oh, don't be shy. Okay. See, you're gonna be on YouTube. On daddy's videos. Okay. Fala, what's up, everybody? I am the ice. Galera, tá um calor aqui. Depois que passou esse furacão aí. Deu uma esquentada, cara. Uma esquentada aí. Abafou. Tá vindo o caminhão aqui, ó. Deve levar meu óculos embora porque eu vou tirar a férias semana que vem. O óculos aqui que eu fico mais charmoso. Ah, o bonezinho da Piribiu. Olha o bonezinho da Piribiu. É Peterbilt. Ok, galera? Olha a pronúncia. Peterbilt. Peterbilt. Ou falar português mesmo, Peterbilt, mais bonito do que falar Piribiu. Chegou aí se ligado aqui pra dar uma circulada no sistema, né? O ar-condicionado é uma coisa que você não pode. Você não pode deixar desligado por muito tempo, porque ele. Dizem, né, que acaba vazando gás, né? Sei lá. Não mexe. Eu deixei as janelinhas aqui abertas, ó. Ó, caminhãozinho pode ficar de pé aqui dentro, ó. E a vantagem desse caminhão aqui, ó, pra vocês aqui que assistem o canal meu e do Paulo Landim, que o caminhão é parecido, a vantagem do meu é que o meu eu posso desarmar a minha cama aqui, ó. E esse, todo esse espaço pra ficar em pé, ó. Aí eu tenho minha mesa, né? E eu tenho essa porta de emergência também. O dele não tem a porta de emergência e a cama dele é menor que a minha um pouco. Aí ele teria só esse espaço aqui pra ficar em pé, ó. Tipo, onde eu tô em pé aqui, ó. Só aqui. Aqui assim, esse espaço ali já não teria. Essa é a diferença do caminhão meu com o do Paulo Landim. Até ele veio pra Massachusetts aqui, mas não deu tempo de nós encontrar. Correria danada aí também, né? E o painel, lógico, dele é mais novo, né? O meu é 99, de 2007. O painel já é do redondo. É, esse aqui é o mais antigo. Esse painel aqui, ele fabricou... Ixi, esse painel aqui é antigo. É desde do primeiro 379, acho que de 90 e... 89, 90 e 90, alguma coisa. Começou a sair esse painel aí, veio até ano 2000. Aí em 2000 mudou. Em 2000 começou a dar o painel redondinho. Aí o do Paulo parece que é o 2007, é um pouco mais novo ainda. Então eles tiveram as quatro trocas de painel aí. Mas eu gosto, assim eu acho legal. Ah, gosto da minha gabina também, porque ela é grandona. Até eu ia trocar minha gabina por uma igual aquela do Paulo, mas daí eu acabei que pensei bastante. Essa gabina é muito rara, você não encontra em quase lugar, nem quase caminhão não tem esse tipo de gabina aqui, por causa da cama que ela levanta, por causa da mesa, as poltronas, né? E a minha porta de emergência. E ali atrás também desse armário tem uma portinha pro lado de fora lá. Esse tá gelando bom. Aqui é meu PX, ó. É um Striker SR655 HP.
E eu tenho uma butina da Palomar 450, que é um amplificador, né? 450 watts. A antena, eu tenho duas antenas PX, duas Wilson 2000, se não me engano. Aí aqui é os comandos do caminhão. Aí já tem vídeo aí no meu canal explicando tudo aqui, os botões e tal, né? Mas é isso aí. Vou filmar um pouquinho ali fora ali. O caminhão do guri também tá do lado aqui, ó, que ele comprou. Ele pagou acho que 10 mil dólares, já deu uma arrumadona boa nele. Vou deixar o caminhão ligado enquanto eu vou lá fora. Deixa eu ver se o Daniel quer ficar aqui dentro. Daniel, you wanna stay inside? I'm gonna go off outside. You wanna go off outside with daddy? Yes. But are you gonna leave the truck on? Yes. But I don't like it. So you wanna stay in here? Yeah, I'm gonna wait. Okay, so wait for daddy inside, okay? Okay. Ele não gosta do barulho. I'm gonna watch out the window. Okay, watch me out the window. Vai me olhar pela janela. Ele pegou trauma de barulho, galera. Ele não sei porquê. Pegou um trauma aí de barulho, tem medo de muita coisa aí, sabe? Não sei o porquê. Então, amanhã eu vou trocar o óleo dele lá na oficina, vou levar ele pra oficina mais tarde. Caminhão do Luiz, do CJ, meu motorista, é esse aqui, ó. É um Freightliner FLD. A 90 95 ou 6, cara, esse caminhão aí. 95 ou 6, esse caminhãozinho tá bonito, virar a câmera. Pneuzão tudo filé, ó. Aí ele deu uma. Ah, ele tá arrumando, né? Põe essas luzinhas aí. Põe esse aqui, tá conectando esse aqui ainda, ó. Tá arrumando devagarinho. Pintou o chassi aí também. Aí, ó, os pneus lá, tudo bom. Colocou isso aqui, ó. Aí ele é porto-riquenho, ó. Caixa de bateria aqui. Tá puxado, eu acho. Puxado. Mas ele é por dentro, ele é igual o clássico, né? O Freightliner clássico. Tá fazendo as ligações aí de luz aí, ó. Carretinha tá aí também. Tem que mandar polir minhas rodas. Polir as rodas, polir os negocinhos ali. Ó, a cheirosa verdinha tá aí. E o 1620 americano ali, ó. Será que faz horário ou não? Aí, galera. Parecido ou não? Põe nos comentários se é parecido ou se não é. Isso aqui é 5 marchas normal, não é reduzido nem nada. Ó, o somzinho do antigo aí no painelzinho, ó. Rapaz, esse é antigo, hein? Você tá doido, cachoeira. Tem ar-condicionado também, ó. Olha lá. Olha lá, ar-condicionado. Eu não sei se parece, né? Doideira. Ei, cara, pisei no negócio aqui, ó. Ei. Pisei uma geleia que vem pôs aqui de matar mosquito, cara. Olha que merda. Armadilha. Pisei na armadilha aí, ó. Olha aí, ó. Ah, tá tendo um ninho de mosquito e bicho aí, ó. Ele tá com marimbondo, eu acho, ó. Você tá doido? Puro, louco. Marimbondo não, né? Aqui tá minha. Negócio de raspar neve aqui, ó. E
Eita, lasqueira, sujou o pé tudo. Aí esse caminhãozinho ele usa pra guardar os papelão, porque ele faz reciclagem, ó. O papelão dos caixão, né? Que ele vende caixão. Faz reciclagem. Tem marimbondo aí, tá vendo? Olha lá, ó. Uma vez eles fizeram ninho na minha carreta. Fizeram ninho debaixo da minha carreta aqui. Aqui a minha luz, ó. Esse aqui é meu, ó. Que ele colocou pra mim, ó, o dono do prédio aqui. Essas quatro tomadas aqui, ó. Olha só o marimbondo aí, ó. Ó. Saindo da pista, daqui a pouco eu vou morder, ó. Isso aí, galera, ó, que bonitinho. Aqui, ó. Sistema de fiação, ó, bem caprichada. Tá doido. Nossa. Cara, não colou, olha que bosta, cara. Que merda. Não tá pegando a rosca ali. Vê se seca, colocar outra cola aí. Vamos, Daniel? Vamos. Agora funcionou tudo aí, galera, ó. Tem pulmão ainda, hein? Nego, velho, tem pulmão, meu filho. Aí tem um Zé Orelha que fala que meu caminhão tá com motor. Como é que é? Motor oco, arrombado, estourado. Ah, motor meu caminhão tá estourado. Vou até falar quem que é, o tal de Mário aí, ó, o Balzeiro aí, ó. Falou no grupo lá nosso lá que meu motor tá estourado. Vamos, filho, vem. Meu caminhão, que não tem motor, é uma carroça velha e uma lata velha. Falo nada, né? Dá a mão pro pai aqui. Vamos lá comprar ração pros cachorros. Dá a mão. Are you done? Yeah. Now we're going home. Aí é brabo, né, galera? Tem que ouvir isso aí das pessoas, né? Mas tá bom. Um abraço, Mário. Fica com Deus aí. Deus te abençoe com teu caminhão de plástico aí. Deixa eu quieto com o meu caminhãozinho, lata véia. O lata véia que eu arrumei ele com um alicate de cortar fio e um rolo de fita isolante. Se fosse um Volvo aí, podia morrer na concessionária, lá nos $2.000 de prejuízo. Ai, ai. Então, filha, enchi a boinha dele ali, ó. Senta aí, vamos lá comprar dog food pros dog. Cinta aqui nele aqui, né? Porque ele é prioridade, né? Papai não usa, mas o neném usa. É o neném do papai. Aí, caminhãozeira velha. E a chave, guardar a chave, que estão. Veio com a chave, tem que lavar esse carro. Finalmente eles vão arrumar meu para-choque. Trocar minha. Olha a cagada que eles fizeram. Olha o conserto dos caras. Aí eu falei, não quero isso assim não. Tá doido. Vocês vão escutar meu áudio aí por causa do ar-condicionado. Mas, ih, filho, toma teu suco. Muito calor, Daniel. É, cada um tem o que pode ter, né, galera. Eu tenho meu caminhãozinho velho aí, tá bom. Não dá nada não. Pode comprar ração agora pro cachorro.
Ah, eu tava falando, os caras fizeram um remendo na lateral da porta aqui, ó. E colaram meu para-choque com cola, cara. Uma cola tipo araldite, sabe? Aí eu falei pro cara, né? Falei assim, a hora que eu liguei pro cara, eu tava na estrada ainda. Ele falou assim, não, tá pronto já, os caras arrumando caminhão na rua aí, ó. Ah, tá pronto, tá pronto. Eu falei, ok, então, cheguei ali, rapaz. A hora que eu vi que era cola, meu Deus, mas fiquei brabo, cara. Fiquei brabo e falei pro cara, não, você tá achando que eu sou trouxa? Comprei um carro zero, você me cola o carro com cola e faz um remendo na porta que parece que queimou com cigarro. Negativo, eu não quero isso aqui não, pode me arrumar uma lateral de porta nova e o para-choque vai arrumar num lugar que eu vou mandar agora. Aí levei numa lataria pintura dos americanos ali, mostrei, expliquei a situação, falei, olha, o carro é novo e tem cola, o para-choque tá todo desalinhado, tem cola, alguma coisa tá errada, aí tá quebrado aí o suporte, alguma coisa tá estragada. Daí ele... Vou baixar o som. Daí ele... Ele fez lá um orçamento, né, de $1,200, parece que foi o orçamento que ele me deu lá. E aí o... Ele reinou pra querer pagar ainda, sabe? Mas daí eu falei, negativo, vai pagar sim. Daí ele falou, ó, pode levar então. Daí eu vou levar lá sexta-feira a caminhonete, aqui em Lemster mesmo. E a lateral da porta, o que aconteceu? Ele falou, não, ela vai trocar a porta também. Eu falei, beleza então, quando vai trocar? Aí ele pra mim bem assim, a peça não tem, tem que pedir na GM, porque a GM também não tá tendo, tem que esperar eles fabricar, não sei o que, não sei o que. Ó as ideias. Aí beleza, né? Eu falei, beleza então. Esperei, né? Nossa, aquela meleca tá no meu chinelo até agora. Liguei lá semana passada no departamento da peça, lá da concessionária, que eu comprei o carro. Mas dando uma de João sem braço, né? Como se não fosse eu o dono do carro. Liguei lá e falei assim, ó, eu tô com um carro tal e tal, 2021, caminhonete, e eu tô precisando do forro da porta, do lado do motorista, aqui da porta da frente. Aí o cara, eu não tenho essa peça em estoque, mas eu consigo resgatar essa peça de uma das outras concessionárias, porque por mais que eles não tenham na loja deles, eles podem, o sistema deles deixa eles ver se eles têm outras lojas, né? Aí ele falou que ele conseguiu uma peça lá do Minnesota, de outro estado. Demoraria entre 2 a 5 dias pra chegar aqui. Aí eu fiquei quieto, falei nada. Falei, ah, beleza então, deixa eu pensar aqui, te ligo de volta. Aí ontem eu liguei pro gerente de vendas lá que me vendeu o carro. Liguei lá e falei com ele assim, como é que tá o pé aí da minha porta aí? Já conseguiu a peça? Não, tá, a peça não tem, tem que coordenar na GM, eles também não estão tendo, vai demorar um pouco, mas nós vamos arrumar. Aí o JB aqui é macaco velho, né? De vez em quando quebra os galhos, mas não é sempre, né? Aí eu falei assim, mas engraçado, eu liguei sexta-feira, falei com o pessoal das peças aí, que vende peça nova aí de vocês, e ele falou que ele consegue a peça pra mim entre 2 a 5 dias. Ah, eu não tô sabendo. Eu falei assim, pois é, você não tá sabendo, mas eu não sou burro. Eu falei pra vocês, eu não sou estúpido. Eu falei, vocês acham que eu sou estúpido, eu não sou idiota. A peça vocês conseguem de qualquer concessionária, é só vocês querer. Aí ele, deixa eu te ligar de volta. Aí mandou um e-mail pra mim, falando assim, ah, Jean, é o seguinte, a gente vai conseguir a peça, vai chegar daqui 3 dias. E você pode levar teu carro lá no body shop, que body shop chama lataria e pintura. Pode levar teu carro lá e mandar arrumar que tá autorizado. Aí você vê, como é que pode, né, cara? Você tem que ficar em cima dos caras, velho. E eu ameacei eles de ir na rede social reclamar, sabe? E pra eles isso é um... Tipo assim, eu colocar meu carro longe, porque esses caras aqui, Deus me livre. Pra eles ir reclamar em rede social é a pior coisa, né? Porque hoje em dia tudo é reviews, né? Não sei como é que fala isso em português. Tudo é reviews. Daí eu falei, não, tá certo, né, cara? Agora vamos arrumar. Porém, ela tá com mais um problema do barulho dos tuchos de válvula ali. Que quando tá fria faz barulho, e esquenta ela para. Ela vai incomodar ainda, mas isso aí é garantia cobre. Isso aí é negócio do motor, na mecânica ali. Eu não vou ter problema com a garantia cobrir isso aí.
porque é uma coisa que acontece direto. Essas caminhonetas, elas vieram com defeito aí, esse motor 5.3, e daqui a pouco ela vai explodir aí e a garantia cobre. Então eu não tô preocupado com isso aí. Mas ano que vem eu vou trocar esse carro aqui, vou vender, não quero, porque muito BOzinho, cara. Vou ver se eu compro uma Dodge Ram 2500 a diesel aí. Hein, Daniel? Eu vou entrar na lojinha ali que vende ração de cachorro aí, galera. Valeu? Aquele abraço, segue nós aí. Instagram do JB é JBExpress379. E se vocês puderem seguir o Instagram da minha caravana que eu tô montando no Brasil aí, é @caravan79aspirada, beleza? Aquele abraço, fique com Deus.